Cuida, locutor, cuida, locutor, cuida, locutor. Cuida, Luto, cuida, Mangaba. Cuida, Manuel. Cuida, meu irmão Jailson de João Pessoa. Um bom dia para todos meus amigos. Que Deus venha nos abençoar sempre, né? Em nome de Jesus. Vou deixar um versículo da palavra do Senhor que é muito conhecido, que fica lá no livro de João 8:32. E conhecerei a verdade, e a verdade vos libertará. É isso aí, é isso aí. E Bibi tá por aqui se amostrando, viu? Ô, Bibi, diferente, viu?